Fernanda, falando do Michael Jackson, The King of Pop, que é uma das grandes influências do seu trabalho, eu queria que você comentasse o Thriller, assim, como um marco na história da música, fazendo um paralelo entre aquela produção e o que acontece no mainstream hoje, internacional, Lady Gaga, Beyoncé. Bom, primeiro, Michael Jackson realmente, para mim, é uma grande, grande, assim, influência, referência. Ele é, assim, o melhor dessa coisa do mundo pop, que ele inventou tudo o que ele faz. Os passos de dança do Michael Jackson são inventados por ele. Então, assim, mesmo que ele tenha tido como referência o James Brown com o pezinho, ou não sei o quê, mas ele inventou algumas coisas, como, né? Cantar a mesma coisa, ele tá cantando, mas ele sempre, quando ele canta, ele faz uma frase, é como se fosse o contratempo do tempo que existe entre uma frase e outra. Agora, o Thriller, assim, é perfeito. É dançante de funk, dançante que é impressionante mesmo. Eu acho que é o Michael Jackson na sua melhor forma de tudo, na sua melhor forma de cantar, na sua melhor forma de dançar. E aí ele ganhou geral, todo mundo, não teve pra ninguém. Mesmo ele sendo preto e virando branco, o mundo ocidental teve que se curvar, ocidental, oriental, Ásia, sei lá, Oceania, todo mundo. Não tem um cara tão bom quanto Michael Jackson. Back to Life, do Soul to Soul, é uma das músicas mais influentes da história. O som é considerado de um groove tão perfeito, o arranjo é tão sintético, que todas aquelas bandas que querem fazer um som black elegante copiaram e imitaram o Soul to Soul à exaustão. E o Soul to Soul é sinônimo de som black elegante. Back to life, back to reality, back to life, back to reality. Vem cá, vamos tocar um pouquinho de Michael Jackson, então? Boy, close your eyes, let that rhythm get into you. Try to fight it, there ain't nothing that you can do. Relax your mind, lay back and groove with mine. You gotta feel that heat, share that beat of love. I wanna rock with you. Sunlight. I wanna rock with you all night. Rock the night away. Out on the floor, there ain't nobody there but us. Boy,
must be love. Just take it slow. 'Cause we got so far to go. When you feel that heat, share that bit of love. I wanna rock with you all night. Dance you into the sunlight. I wanna rock with you all night. Rock the night away. And when the groove is dead and gone, essa música, como ela fica bem, né, harmonicamente no violão, né? Incrível. Você descobre ela de outra maneira, né? Incrível. Sem a produção toda, ela continua linda e perfeita harmonicamente. Isso aqui é... É, lindo, lindo. Pô, Fernanda, maravilha. Obrigadíssimo. Vamos continuar nossas parcerias. Vamos continuar nossas parcerias. Semana que vem tem mais entrevista no Segue Som. Contigo, só fica comigo, te falo no ouvido, um lugar escondido, te faço um pedido, um segredo, um abrigo. Libido, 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 eu sempre te digo, me pede que eu fico, me lança um feitiço, me mostra o caminho que eu saio correndo perigo. Libido, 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 eu vivo no estilo de um filme do tipo cinema, bandido no morro, no risco, na mira do tiro, no alvo do míssil. Libido, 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 você é meu vício, num dia difícil, só conto com isso no hall do difícil, alício. Braço nos braços, me abraça, me amassa, me enlaça, me deixa de quatro no ato, me faça de gato sapato. Amarra meus nervos de aço, no maço, num saco, num frasco, num lapso, naquele abraço. Quando te vejo, seu beijo, desejo, só quero sossego, só quero seu amor. Quando me vejo no seu corpo inteiro, em abril, fevereiro, só quero seu calor. Quando te vejo, seu beijo, desejo, só quero sossego, só quero seu amor. E a Fernanda, e Maurício? Pô, maravilhosa a entrevista. Ela é uma pessoa que sintetiza muita coisa. A gente entende mais fácil o que é ser carioca, ser brasileiro, em matéria de musicalidade, de misturar tudo. Eu sou fã da Fernanda. Gostei ela muito explicou nos últimos 15 anos o que é o carioca, né? Pra grande mídia. É, e como ela chegou a ter eco em todo o Brasil por ser justamente muito carioca, de carteirinha, e bater nessa tecla do Rio de Janeiro, de exaltar o Rio de Janeiro, que na verdade é um espelho do que é o Brasil, né? É, dizem que Rio 40 Graus é a grande música, devia ser o hino do Rio de Janeiro, né? É. Assim como tem o... Que país é esse, que é o segundo hino? Rio Exatamente. 40 Graus seria um hino do Rio de Janeiro. Exatamente. Mas para terminar esse programa, eu queria que a gente mostrasse aqui uma cantora que não apareceu em nenhum momento do programa, mas deveria aparecer pelo menos por uma conjunção astral. Conjunção astral. Você está querendo se referir àquele 13º signo que surgiu atualmente? Não, não, não. Esses signos aí eu estou por fora. Mas é porque é o seguinte. Em 1995, quando a Fernanda lançou o Da Lata, que foi o Breakthrough, né? Aquele disco que rompe as barreiras. Exatamente, que tomou conta do Brasil inteiro, todo mundo cantando e comprando Da Lata. Lá na Inglaterra, PJ Harvey lançava em 1995 também Bring You My Love, que também é o breakthrough dela para os ingleses, para ela, para a crítica dela e para o público dela. Maravilha, então para mim fechou. A gente vai da linda PJ Harvey, que tem uma voz maravilhosa, com Breakthrough on the other side of the ocean, no caso, né? Do outro lado do oceano, exatamente. Do outro lado do oceano. Vamos para a Inglaterra para fechar o Segue o Som de hoje. Muito obrigado, até mais. Semana que vem a gente está de volta. Tchau.